E aí, galera, no vídeo de hoje eu estou trazendo para vocês a divulgação de um server chamado SkyWars Brasil. É um server voltado para o minigame SkyWars, isso mesmo, galera. É o server, ele é totalmente voltado para o SkyWars, possui mapas super personalizados do SkyWars. E é uma coisa bem legal, tem bastante pessoas também já jogando, mas é um server que começou agora, ele está bem pequeno ainda. São várias arenas e é para original e pirata. Ele tá na versão, se eu não me engano, tá na 1.7.2. Sim, tá na 1.7.2. E então tá bem recente, né, a versão dele. E é voltado pro SkyWars, somente SkyWars, não tem outros tipos de minigame nele não. Por enquanto, né, segundo o que o próprio criador falou. O criador dele, na verdade, é um grupo de donos de blogs de Minecraft, são três blogs, e eles se juntaram e fizeram esse server, que porventura ficou bem legal, galera. E eu vou me dedicar um pouco agora à minha partida, que não tô a fim de perder, né? Pois é, galera, eu fiquei bastante tempo sem trazer vídeo pro nosso canal, e eu tô trazendo hoje, né, o SkyWars. E vocês também podem me dar dicas aí de outros minigames, deixa aí no, na descrição, na, nos comentários. E se é a primeira vez que você estiver vendo algum vídeo no nosso canal, se inscreve aí, galera. Curta a nossa fanpage, vai estar aí na descrição. E se der pra vocês, se não for um incômodo, visitar o nosso blog, galera. Pois é, nosso blog agora teve um template novo, ficou bem legal. Tem bastante gente que ainda não conhece o nosso canal, então eu peço pra vocês ajudarem eu na divulgação, né? Ajuda bastante na divulgação a galera aí. Eu tenho alguns amigos também que estão me ajudando bastante também.